Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha. Neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão em nível ITA e INE. A questão é a seguinte: calcular o valor dessa expressão aqui. O quadrado da tangente de 1 grau mais o quadrado da tangente de 3 graus e por aí vai, até mais o quadrado da tangente de 89 graus. Então, quanto que dá isso aí, né? Você percebe que você vai ter aqui 1 grau, 3 graus, 5 graus, sempre valores ímpar, né? Então você tem aí um somatório, né, com várias parcelas, tá? Quanto que dá o valor da soma? Bom, a partir de agora eu vou apresentar as ferramentas que a gente vai utilizar, na verdade, as principais ferramentas que a gente vai utilizar na resolução dessa questão. Mas antes, deixa eu dizer o seguinte: o crédito para essa resolução é do Henge Rodrigo, tá certo? Um grande professor de matemática, ele também tem um canal aqui no YouTube, vou colocar o link para o canal dele na descrição. Então, obrigado, Henge Rodrigo. Vamos em frente. Bom, a primeira ferramenta que a gente vai utilizar é uma das relações de Girard. Quando a gente tem uma equação polinomial como essa daí, a soma das raízes pode ser dada da seguinte maneira: uma fração em que o numerador é o oposto do coeficiente do termo aqui vizinho, né, ao termo líder, tá certo? O que vem imediatamente aqui anterior ao termo líder, então o oposto desse coeficiente aqui, dividido pelo coeficiente do termo líder, tá? Então essa é uma relação de Girard que você tinha que conhecer, tá certo? Então, outra ferramenta que a gente vai utilizar é números complexos, tá? Imagine o complexo Z dado por cosseno de θ mais I seno de θ, tá? Então, quem estuda números complexos sabe que Z elevado a n é igual ao cosseno de nθ mais I que multiplica o seno de nθ. Então, essa é uma informação comum para quem conhece números complexos, tá? Outra ferramenta que a gente vai utilizar é o teorema binomial, aplicado aqui para calcular uma potência, né, z elevado a n. Esse mesmo z aqui, que foi dado por cosseno de θ mais i seno de θ, quando a gente pega essa expressão aqui, essa expressão em elevar a n, a gente tem como expandir isso aqui utilizando o teorema binomial, um somatório com várias parcelas, tá? A forma geral da parcela é um produto, tá, em que o primeiro fator, digamos assim, primeiro fator, né, a ordem dos fatores nem altera o resultado, mas normalmente a gente começa escrevendo aqui o binomial de n kk, tá certo? Logo em seguida, cosseno elevado a n menos k de θ, que multiplica i elevado a k vezes seno elevado a k de θ, tá certo? Com k variando de 0 até n. Então, n mais uma parcelas aí, tá? A gente utilizou o teorema binomial para calcular z elevado a n, tá? A gente obteve aqui duas maneiras de calcular z elevado a n, tá? Uma utilizando um resultado de números complexos e outra utilizando o teorema binomial. Então, usando essas ferramentas, a gente pode resolver a questão, tá? Deixa eu adiantar logo uma ideia aqui para vocês. Essas parcelas que aparecem aqui no somatório, elas vão ser justamente raízes de uma equação polinomial, tá? E a gente vai utilizar a relação de Girard correspondente à soma das raízes para calcular o valor desse somatório aqui, tá? Então vamos começar definindo um conjunto formado pelos valores 1 grau, 3 graus, 5 graus, até 89 graus, do mesmo jeito que a gente tem aqui no nosso somatório, tá? E são esses mesmos valores em graus aqui: 1 grau, 3 graus, 5 graus, 7 graus, até 89 graus. Então a gente definiu esse conjunto e a gente pega um elemento qualquer, tá certo? Nesse conjunto, vamos indicar pela letrinha X, seja X um elemento desse conjunto. E daí? Agora a gente define um número complexo dado por cosseno de x mais i seno de x. Então, por exemplo, se o x for 1 grau, fica cosseno de 1 grau mais i seno de 1 grau. Se o x for 3 graus, fica cosseno de 3 graus mais i seno de 3 graus, tá? A gente pode definir um número complexo dessa maneira aí, tá? Onde x é um elemento desse conjunto. E daí? Agora a gente vai calcular z elevado a 90, tá certo? Z elevado a 90. Por quê? Boa pergunta. Observe a resolução e tente entender comigo por que que a gente pegou justamente 90, tá? Quando a gente eleva a 90, o que que acontece? Utilizando aquela ferramenta lá de números complexos, a gente tem cosseno de 90x mais i seno de 90x. E daí? Observe que a parte real desse número complexo, tá certo?
que é cosseno de 90x, vai ser sempre nula, tá? Porque, por exemplo, se o x for 1 grau, você vai ter aqui, ó, 90 vezes 1 grau, vai dar 90 graus. Cosseno de 90 graus é zero. Se for 3 graus, vai dar 270 graus. Cosseno de 270 graus também é zero. E se for 5 graus, vai dar 450 graus. O cosseno também dele é zero. Então, sempre que o x é uma medida em graus ímpar, a gente multiplica por 90, vai dar um ângulo que o cosseno dele vai ser zero, tá? É fácil perceber isso aí. Então, a parte real desse número complexo, z elevado a 90, vai ser zero. Tá? Não importa se o x for 1 grau, 3 graus, 5 graus, até 89 graus, não importa. A parte real vai ser sempre nula, tá? Agora a gente vai utilizar o teorema binomial para calcular o z elevado a 90, tá? Do mesmo jeito, a gente vai calcular z elevado a 90, tá? Usando agora o teorema binomial. A gente fica com o somatório, com k variando de 0 até 90, a gente vai ter 91 parcelas, né? Porque está variando de 0 até 90. A parcela geral vai ser dada por um produto de fatores. O primeiro fator é o binomial de 90kk, tá? Aí, logo em seguida, a gente pega esse primeiro termo aqui, cosseno de x, certo? E elevado a 90 menos k. E esse segundo termo fica elevado a k. Então, você tem seno elevado a k dx, tá? E o i elevado a k. Eu mudei um pouquinho a ordem aqui, mas não importa, tá? Isso não é um problema para a gente. Agora, a gente vai olhar para a parte real, tá certo? Desse somatório. Esse somatório que tem várias parcelas, tá certo? Todas as parcelas envolvem aqui uma potência de i, tá? Quando essa potência de i for um número tipo 1 ou menos 1, né? Que a potência de i pode dar, então aí você vai ter as parcelas que formam a parte real, tá? Quando que uma potência de i vai dar um número na forma 1 ou menos 1? Quando esse expoente k aqui for um número par. Então, se você tiver i elevado a 2, dá menos 1. Se você tiver i elevado a 4, dá quanto? Dá 1. Tá certo? Agora, se esse k for ímpar, aí ainda vai aparecer i na parcela, né? Então, a gente quer que esse k seja um número par. A gente quer que esse k seja um número da forma 2n. Então, a gente vai pegar aquelas parcelas onde esse k é da forma 2n, tá? Todas as parcelas onde o k é um número par, tá? Então, da forma 2n. Mas aí a gente tem que pegar a soma dessas parcelas, né, que a gente quer a parte real, com n variando de 0 até 45, tá bom? Então aí você vai ter a primeira parcela aqui, ó, com o binomial tendo denominador 0, depois tendo denominador 2, depois tendo denominador 4, e a gente mudou esse limite superior aqui para 45, porque aí quando n for 45, o denominador aqui do número binomial vai ser 90, né? Vai ser tipo a última parcela, digamos assim. Então, nesse somatório aqui, a gente tem apenas a parte real do número complexo z elevado a 90. E como a gente viu, z elevado a 90 tem parte real nula. Então, esse somatório aqui dá igual a zero. A partir daí, a gente vai trabalhar com isso aqui e obter uma equação polinomial cujas raízes sejam justamente tangente ao quadrado de 1 grau, tangente ao quadrado de 3 graus e por aí vai. Acompanhe. Para tanto, vamos observar o seguinte. Eu copiei tudo aqui, tá certo? Mas o que que eu fiz? Aqui você tem cosseno elevado a 90 menos 2n dx, tá? Eu separei em cosseno elevado a 90 dx e o cosseno elevado a menos 2n dx, tá? Eu transportei para o denominador como cosseno elevado a 2n dx. Eu posso fazer isso, né? Por causa do expoente aqui negativo, a gente pode fazer isso, tá? E escrevi aqui embaixo do seno elevado a 2n dx, tá? E daí? Pronto. Na próxima linha, o que é que eu vou fazer? Eu vou dividir todas as parcelas por cosseno elevado a 90 de x. Posso fazer isso? Porque x, ó, é 1 grau, ou 3 graus, ou 5 graus. Então, não vai ser zero. A gente pode dividir, tá certo? Aqui vai ser um somatório, né, com várias parcelas. Todas elas apresentam cosseno elevado a 90 de x, tá? Isso, tipo, é um termo constante. O que está variando é o n, né, de uma parcela para outra. Então, todas as parcelas apresentam esse cara aqui. A gente pode dividir todas as parcelas por cosseno elevado a 90 de x, e do outro lado, como tem zero, continua zero. Dividindo por cosseno elevado a 90 de x, vai dar zero ainda, tá? Então, ele some, tá? A gente pode fazer ele sumir, tá? E seno elevado a 2n de x dividido por cosseno elevado a 2n de x, isso é tangente elevado a 2n de x, que a gente pode escrever como o quadrado da tangente de x elevado a n, tá? Utilizando as propriedades das potências. Então, a gente fica apenas com isso aqui, ó. Um somatório bem mais simples, tá certo? E olha aí a tangente ao quadrado dx aparecendo, né? Então, o que que acontece? Para ficar mais fácil da gente visualizar, a gente vai fazer uma substituição de variável. Fazendo y igual a tangente ao quadrado dx, temos o seguinte: esse somatório fica com essa cara aqui, ó.
O que que eu fiz? Onde tinha tangente ao quadrado de x, eu coloquei y. Então, ela estava elevada a n? Está aqui o y elevado a n. E eu troquei um pouquinho a ordem dos fatores, né? Eu escrevi o i elevado a 2n primeiro, tá bom? Isso aqui, ó, você deve identificar como uma equação polinomial, tá bom? Uma equação polinomial. E em y, né? Tá certo? Uma equação polinomial com grau quanto? Grau 45, né? Porque o n máximo aqui é 45. Então, você vai ter y elevado a 45, né? O termo de maior grau aí vai diminuindo, né? 45, 44, até zero aqui, o expoente, tá? O conjunto de solução dessa equação polinomial é formado por todos os valores de y, tá certo? Que resolvem isso aqui, tá? Para os quais isso aqui é igual a zero. E esses valores de y, o que é o y? A tangente ao quadrado dx. O que é o x? O x é um valor qualquer, pode ser um valor qualquer nesse conjunto, né? 1 grau, 3 graus, 5 graus. Então, todos esses valores aqui. Aqui tem 45 valores, tá certo? 45 valores, que correspondem justamente às 45 soluções dessa equação polinomial, tá? Então, o conjunto de solução dessa equação polinomial é dado por esses números reais aqui. Tangente ao quadrado de 1 grau, tangente ao quadrado de 3 graus, porque y é tangente ao quadrado de x. E x pode ser 1 grau, 3 graus, 5 graus, até 89 graus. Então, esse é o conjunto de solução dessa equação polinomial, como eu disse no início que ia acontecer, tá? A partir daí a gente utiliza agora a relação de Girard para a soma das raízes. Então, somando todos esses valores, o que que a gente obtém? O oposto do coeficiente do termo ali vizinho ao termo líder, vou chamar assim, tá certo? Então, o coeficiente ali do termo vizinho ao termo líder vai ser aquele coeficiente quando n é quanto? 44, né? O n máximo é 45. Então, quando n for 44, o que que a gente vai ter? O oposto, né? Então, a gente começa com esse menos aqui. Tá? É o binomial de 90, aí o denominador é 2n, com n sendo 44, fica 88 aqui embaixo, tá? Agora, i elevado a 2n é a mesma coisa que i elevado a 2 elevado a n. A gente está tomando n igual a 44, então fica i elevado a 2 elevado a 44, tá? Então, esse é o coeficiente do termo vizinho ao termo líder. Dividido pelo coeficiente do termo líder, né? Então, é o coeficiente daquele termo onde o n é 45, né? Então, fica aqui o quê? O binomial de 90, aí 2n aqui embaixo, né, com n 45, fica 90 também. A gente sabe que esse cara dá 1, né? Quando o numerador é igual ao denominador, dá 1, né, no número binomial. E o i elevado a 2n elevado a n, tá? Fica i elevado a 2 elevado a 45, porque a gente está pegando aqui embaixo o coeficiente do termo líder, né? Então, com n igual a 45. Então, esse binomial aqui de 90, 90 dá 1, tá certo? I ao quadrado é menos 1 elevado a 44 dá 1. Então, esse termo aqui não afeta em nada, tá? Agora, I ao quadrado dá menos 1 elevado a 45 dá menos 1. Aí, ó, esse menos 1 que aparece aqui, tá certo? Vai ajudar para a gente lidar com esse menos que aparece aqui em cima. Então, o resultado vai dar positivo. Vai sobrar só o quê? O binomial de 90, 88 a 88. Tá? Então, esse somatório todo é igual a um número binomial em que o numerador é 90 e o denominador é 88. Aí, isso a gente calcula com facilidade. Se você precisar de ajuda para calcular isso aí, deixe um comentário pedindo, que aí eu faço um vídeo explicando como calcular isso aqui. Mas não é difícil. Se você entendeu até aqui, eu tenho certeza que isso aqui você vai entender também. Então, dá 4.005. Então, o somatório que a gente tinha no início igual a 4.005. Mais uma vez, o agradecimento a Renji Rodrigo. Se você entendeu tudo direitinho, deixe uma carinha sorrindo. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!